Respire. Respirei, ensemble. Olhávamos juntos. Regardemos, ensemble. Estávamos juntos o tempo todo. Porque agora nós somos um coletivo, um coletivo de Shells. Parce que maintenant, nous sommes le désir collectif de Bruxelles. Ok? Now you have to find all the spaces, just walking. But please, don't walk in circle. Don't walk in circle. Não andem em círculo. O Desvio Coletivo é uma rede de criadores, de artistas, que atua na zona de fronteira entre a arte urbana, a performance art e as artes visuais. E a gente está aqui hoje em Bruxelas para fazer uma apresentação durante o Nuit Blanche 2019. Essa apresentação em especial é muito simbólica, porque é a primeira apresentação fora do Brasil depois do governo Bolsonaro e é uma apresentação dedicada, é um evento dedicado à Amazônia. Então, a temática de Cegos aqui vai ser a Amazônia. A gente vai chamar a atenção para esse tema. A gente vai fazer com Cegos uma crítica às queimadas na Amazônia, que são queimadas ditas pelo nosso atual governo como comuns para esse tipo de período, clima, mas nós sabemos que não, né? Nós sabemos que esse fogo é criminoso, nós sabemos que por trás desse fogo tem muita história sórdida, muita degeneração ética, política, principalmente dos grandes agricultores, dos políticos e toda essa gente sórdida. É um fogo criminoso, então nós como brasileiros, dentro de um tema tão importante, com um público tão, tão grande, com tanta visibilidade, a gente se colocou nesse lugar de provocação, de fazer com que a performance Cegos, que coloca esses políticos, esses poderosos, essa gente que está cheia da grana, cheia do poder, mas que estão sujos, estão cegos, a gente decidiu colocá-los nessa situação, fazendo apologia ao crime na Amazônia, né? Que é exatamente o que o nosso presidente hoje diz, nosso Jair Bolsonaro diz que já colocou culpa em ONG, enfim. E a gente sabe que ao invés de resolver o problema, em muitos momentos ele foi lá e colocou mais lenha na fogueira. É por isso que em determinado momento eu vou usar a faixa presidencial. Vou me aproximar de uma área que vai estar cheia de restos de madeira, de tocos de madeira devastados. E vou chegar ali com uma serra elétrica, perto de uma bandeira que nós fizemos, que eu mesma pintei, onde está escrito Fuck the Amazonia, Let's Make Money. Então é agora que a gente vai pendurar essa bandeira. Nesse momento, os participantes, temos mais ou menos 20 pessoas aqui, grande maioria belga, uma brasileira que veio, uma portuguesa também. Nós vamos... Ah, também tem uma argentina. Eles estarão com serrotes. E no chão haverão bandeiras do Brasil, como essa aqui, queimadas. A gente vai falar das questões climáticas, das questões ecológicas. Coloca algumas perguntas para pensarmos, né? Que humanidade é essa que consegue trazer alternativas para as questões tão difíceis, né, que a gente sabe que estão por aí, a seca do clima, etc. e tal. Essa é uma provocação, é um recado, é uma denúncia internacional para Priscila Toscano, Leandro Brasílio, do Desvio Coletivo, para o mundo inteiro.